Essa corda dá para chegar até aquela abertura. O que está acontecendo com você? Se ficarmos juntos, em grupo, eles ficaram longe. Acho que agora eu entendi. É um parasita. Isso é de um parasita? Ele muda de hospedeiro. Assim, ambos podem sobreviver aqui embaixo, nesse ambiente. É o que vai acontecer com a gente? Eu não sei, Alex. Eu acredito que ele entrou no seu organismo através de uma de suas feridas. Está afetando o seu sistema nervoso. Tudo bem, mas e os outros? Foi o que aconteceu com eles? Como assim? Foram comidos? Não. Eles não foram comidos pelas criaturas. Eles são as criaturas, não é? Agora eles não têm mais nada de humano. Agora eles estão...